Oi, gente! Bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo do canal, vídeo feliz, vídeo de update da obra da minha casa nos Estados Unidos. É, palmas! Sim, gente, eu gravo empolgada todo o vídeo aqui, porque eu nunca pensei, não, sempre soube que isso ia um dia acontecer, mas a gente... Acho que às vezes vai acontecer menos do que a gente espera e aconteceu, graças a Deus, muito mais. Então, update da obra da minha casa, da nossa casa, né? Minha e do Hub. Mas eu falo minha, né? Porque é minha, dele, é nossa. Enfim. Ai, vamos lá, gente. A casa tá indo assim de vento em popa. Hoje é dia, deixa eu ver aqui. 24 de setembro. Esse vídeo provavelmente eu vou passar lá para janeiro, fevereiro. Por quê? Porque tem as pessoas que tem os olhos gordo. Então a gente tá esperando pegar a chave. O dia que eu tiver com a chave na mão, eu vou liberar todos os vídeos. Pum! E aí então vocês vão ver um monte de vídeo atrasado, tá bom? Então, bem-vindos a mais um vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa o joinha, que é o meu pagamento, gente. O meu pagamento é o seu joinha e o seu comentário, beleza? Deixa aí, se inscreve no canal. Se você não me conhece, meu nome é Juliana, muito prazer. Me dê a mão, aperte aí, sinta-se abraçado, beijado, beijada. E vamos lá, vamos ver como tá aqui? Tá ventando, então provavelmente vai tá barulho lá dentro da obra também, porque tem a moça que tá limpando. Lembrei da Mel, da Melissa Mandatori, Melzinha aí você, porque ela trabalhou muitos anos com limpeza de construção e tem uma moça hoje limpando aqui. Então, automaticamente lembrei da Mel. Ai, gente, o lago, gente. Eu acho que o lago vai ser tampado por outras casas. Minha vista do lago, mas não faz mal. 2 minutos a gente andando tá lá. E hoje eu vou fazer o contrário. Eu vou entrar pelos fundos da casa, que eu sempre tô entrando lá pela entrada, né? E tô entrando hoje pelos fundos pra não atrapalhar a moça aqui. E vamos lá, vem. Bem-vindos à minha casa! A parte aqui de fora já acabou a obra. Das janelas também. Telhado pronto. A partezinha que a gente vai pôr a churrasqueira também tá pronta. Casa do vizinho aí já tá quase também. Já começaram a pôr a parte de fora. Lateral pronta, meu carrinho ali na frente. E vamos, gente, minha cozinha. Bem-vindos à minha sala de jantar. Pé direito, gente. Pezinho direito sempre. Minha sala de jantar. Gente, olha aqui, já colocaram todo o drywall. Essa parte aqui vai ficar a minha geladeira, minha pantry maravilhosa, onde vamos colocar nossa comida, porque aqui teremos muita fartura. Minha cozinha, nossos armários, ali a coifa, né? Aqui vai ser a ilha, minha bolsa está aqui. E é isso aqui, nossa sala. Deixa eu vir aqui bem longe para vocês verem inteiro, que agora dá. Que é bem grande, bem bonito, bem linda. Vamos para o meu quarto. Aqui o corredor. A porta de entrada lá na frente. Meu quarto. Aqui é o nosso teto, aqui é diferente, tá vendo? Ele tem uma sancazinha. Meu quarto, banheiro. Tá sem luz ainda, né, gente? Vocês estão vendo, não tem nem interruptor. Isso aqui é um armário no banheiro, enorme. Aqui vai a pia. A parte do chuveiro tá quase pronta. Aqui é a parte de fazer o totô, que é separado, graças a Deus. E o meu closet imenso. Maravilhoso. Aqui tem uma porta dentro do closet que vai pra lavanderia. Mas essa porta depois eu vou fechar. Eu não posso fechar ainda, porque a construtora não permite. Mas depois a gente vai fechar essa porta. Com o tempo também, né? Não é nada assim de imediato. Vamos aqui para o corredor. Tá barulho, tá, gente? Que a moça tá limpando. Eu não vou pedir pra ela parar, não. Tem aqui esse armário enorme. Tem outro armário aqui. Para jaquetas e aquela lavanderia. Então aqui dá para entrar no meu quarto por aqui também. A moça limpando. Aqui um banheiro. Aqui será o escritório do Hub, que é bem grande.
E se a gente quiser, dá para fazer um quarto aqui. É só pôr a porta. E essa área aqui, já se fechar aqui, ó, vira um closet e ficam quatro dormitórios. Mas a gente não quer quatro dormitórios. Aqui é a mudroom. Você já deve estar até cansado, né, gente, de ver, de tanto que eu mostro. Mas eu tô tão apaixonada aqui, minha portinha de entrada, que atrás dessas paredes estão lotadas de bênçãos que eu escrevi. Casa do vizinho, que eu espero que seja gente boa e façamos amizade. Aqui o quarto que será das minhas visitas, do meu filhote, da minha mamãe, do meu papai, dos meus irmãos e sobrinhos quando vierem pra cá me ver. Eles podem estar à vontade aqui. Aqui é um outro armário no banheiro, bem grande. O banheiro de visita. O hub com o popô pra lua. Aqui será a nossa pia. Esse banheiro também é bem grande, bem bonito. E esse banheiro a gente chama de Jack and Jill, porque ele dá serviço para os dois quartos, tá vendo? É um banheiro, é tipo suíte, né? Então esse banheiro aqui, ó, ele não tem acesso por aqui. Seria, se tivesse, seria um banheiro comum para todo mundo. Esse banheiro tem acesso só para os quartos. E aí tem um terceiro banheiro que é o lavabo. Tá vendo, ó? Então esse aqui é uma suíte conjugada, que chamamos. Este quarto aqui será o meu estúdio, lindo, maravilhoso, minha fábrica de milhões. Se Deus quiser, se Deus permitir, será aqui que eu vou fazer meu estúdio, meus vídeos para vocês. Se Deus quiser, serão melhores, eu vou poder ter todo o meu equipamento de iluminação. As minhas coisas, que eu estou com muitas ideias para vocês. Ali a garagem, eu vou lá fora. Bem, gente, não desiste não. Vai deixando o likezinho aí, um comentáriozinho. Certo? Aqui chegou as pedras já para colocar na parte de baixo. Essa parte de baixo aqui, ó. Vai uns tijolinhos. Peraí que eu tô andando aqui no meio da terra. Ai, ai, ai. Se eu cair aqui, tem muita pedra, eu vou me machucar. E aqui está a nossa residência. Tá ficando tão linda, meu Deus! Eu sou emocionada demais. Tem um senhor que parou na porta aqui agora, que não sei quem é. E aqui é a nossa casa, nossos vizinhos. E que Deus abençoe todos eles também, que todo mundo aqui tá realizando sonhos, né? Rabi! Rabi! We have a house! Tem um salzinho aqui nos meus olhos. Ui. E foi isso, gente. Update da obra. Tá ficando muito maravilhosa, cara. Tá ficando muito incrível. Muito linda, muito linda, muito linda. Espero que vocês tenham gostado. E eu tô cada dia assim mais excited, que a gente chama aqui, né? Mais entusiasmada, mais feliz. Porque tá faltando pouco. Poucos meses pra gente entrar e vir morar no nosso sonho. Ai, às vezes eu não acredito ainda. Vou parar de falar, senão eu já começo a chorar, porque eu sou dessas, né? Vocês sabem que eu sou chorona. E é isso, gente. A gente se vê já já no próximo vídeo. Não esquece de deixar aquele like, o comentário. E a gente se vê. Um beijo enorme pra você. Tô muito feliz, gente. Tô muito feliz, muito feliz, muito feliz. E eu vou falar isso mil vezes, porque é a realidade, né? Então, se é a realidade, a gente tem que compartilhar. Ai, que céu lindo.